Verbalizar o canal de verbos. Verbo dizer, pronome oblíquo o, conjugação pronominal. Presente do indicativo, pronome oblíquo o. Eu digo, tu dizê-lo, ele dilo. Nós dizemo-lo, vós dizei-lo, eles dizem-no. Pretérito perfeito do indicativo, pronome oblíquo o. Eu disse-o, tu disseste-o, ele disse-o. Nós dissemo-lo, vós disseste-lo, eles disseram-no. Pretérito mais que perfeito do indicativo, pronome oblíquo o. Eu dissera-o, tu dissera-lo, ele dissera-o. Nós disséramo-lo, vós disserei-lo, eles disseram-no. Pretérito imperfeito do indicativo, pronome oblíquo o. Eu dizia-o, tu dizia-lo, ele dizia-o. Nós dizíamo-lo, vós dizíei-lo, eles diziam-no. Futuro do presente do indicativo, pronome oblíquo o. Eu diloei, tu diloás, ele diloá. Nós diloemos, vós diloeis, eles diloão. Futuro do pretérito do indicativo, pronome oblíquo o. Eu diloía, tu diloías, ele diloía. Nós diloíamos, vós diloíeis, eles diloíam. Presente do subjuntivo, pronome oblíquo o. Que eu o diga, que tu o digas, que ele o diga. Que nós o digamos, que vós o digais, que eles o digam. Pretérito imperfeito do subjuntivo, pronome oblíquo o. Se eu o dissesse, se tu o dissesses, se ele o dissesse, se nós o disséssemos, se vós o dissesseis, se eles o dissessem. Futuro do subjuntivo, pronome oblíquo o. Quando eu o disser, quando tu o disseres, quando ele o disser, quando nós o dissermos, quando vós o disserdes, quando eles o disserem. Imperativo, afirmativo, pronome oblíquo o. Dilo tu, diga-o você, digamo-lo nós, dizei-o vós, digam-no vocês. Imperativo negativo, pronome oblíquo o. Não o digas tu, não o diga você, não o digamos nós, não o digais vós, não o digam vocês. Infinitivo pessoal, pronome oblíquo o. Por o dizer eu, por o dizeres tu, por o dizer ele, por o dizermos nós, por o dizerdes vós, por o dizerem eles. Conjugação pronominal presente do indicativo. Eu digo-me, tu dizes-te, ele disse, nós dizemo-nos, vós dizeis-vos, eles dizem-se. Conjugação pronominal pretérito perfeito simples do indicativo. Eu disse-me, tu disseste-te, ele disse-se, nós dissemo-nos, vós dissestes-vos, eles disseram-se. Conjugação pronominal pretérito mais que perfeito simples do indicativo. Eu dissera-me, tu disseraste, ele dissera-se. Nós disséramo-nos, vós dissereis-vos, eles disseram-se. Conjugação pronominal pretérito perfeito composto do indicativo. Eu tenho-me dito, tu tens-te dito, ele tem-se dito. Nós temo-nos dito, vós tendes-vos dito, eles têm-se dito. Conjugação pronominal pretérito mais que perfeito composto do indicativo. Eu tinha-me dito, tu tinhas-te dito, ele tinha-se dito. Nós tínhamos-nos dito, vós tinhais-vos dito, eles tinham-se dito. Conjugação pronominal pretérito mais que perfeito anterior do indicativo. Eu tivera-me dito, tu tiveras-te dito, ele tivera-se dito. Nós tivéramos-nos dito, vós tiveres-vos dito, eles tiveram-se dito. Conjugação pronominal pretérito imperfeito do indicativo. Eu dizia-me, tu dizias-te, ele dizia-se. Nós dizíamo-nos, vós dizíeis-vos, eles diziam-se. Conjugação pronominal futuro do presente simples do indicativo. Eu dizer-me-ei, tu dizer-te-ás, ele dizer-se-á. Nós dizer-nos-emos, vós dizer-vos-eis, eles dizer-se-ão. Conjugação pronominal futuro do presente composto do indicativo. Eu ter-me-ei dito, tu ter-te-ás dito, ele ter-se-á dito. Nós ter-nos-emos dito, vós ter-vos-eis dito, eles ter-se-ão dito.
Conjugação pronominal, futuro do pretérito simples do indicativo. Eu dizer-me-ia, tu dizer-te-ias, ele dizer-se-ia, nós dizer-nos-íamos, vós dizer-vos-íeis, eles dizer-se-iam. Conjugação pronominal, futuro do pretérito composto do indicativo. Eu ter-me-ia dito. Tu ter-te-ias dito, ele ter-se-ia dito, nós ter-nos-íamos dito, vós ter-vos-íeis dito, eles ter-se-iam dito. Conjugação pronominal presente do subjuntivo. Que eu me diga, que tu te digas, que ele se diga, que nós nos digamos, que vós vos digais, que eles se digam. Conjugação pronominal pretérito perfeito do subjuntivo. Que eu tenha me dito, que tu tenhas te dito, que ele tenha se dito, que nós tenhamos-nos dito, que vós tenhais vos dito, que eles tenham se dito. Conjugação pronominal pretérito mais que perfeito do subjuntivo. Se eu tivesse me dito, se tu tivesses te dito, se ele tivesse se dito, se nós tivéssemos nos dito, se vós tivesseis vos dito, se eles tivessem se dito. Conjugação pronominal pretérito imperfeito do subjuntivo. Se eu me dissesse, se tu te dissesses, se ele se dissesse, se nós nos disséssemos, se vós vos dissesseis, se eles se dissessem. Conjugação pronominal futuro simples do subjuntivo. Quando eu me disser, quando tu te disseres, quando ele se disser, quando nós nos dissermos, quando vós vos disserdes, quando eles se disserem. Conjugação pronominal futuro composto do subjuntivo. Quando eu tiver me dito, quando tu tiveres te dito, quando ele tiver se dito, quando nós tivermos nos dito, quando vós tiverdes vos dito, quando eles tiverem se dito. Conjugação pronominal imperativo afirmativo. Diz-te ou dize-te tu, diga-se você, digamo-nos nós, dizei-vos vós, digam-se vocês. Conjugação pronominal imperativo negativo. Não te digas tu, não se diga você, não nos digamos nós, não vos digais vós, não se digam vocês. Conjugação pronominal infinitivo pessoal. Eu dizer-me, tu dizeres-te, ele dizer-se, nós dizermo-nos, vós dizerdes-vos, eles dizerem-se. Conjugação pronominal infinitivo pessoal pretérito. Eu ter-me dito, tu teres te dito, ele ter-se dito, nós termos-nos dito, vós terdes vos dito, eles terem-se dito. Verbalizar o canal de verbos. Verbo dizer. Pronome oblíquo o, conjugação pronominal.